Eita! Oxi! Que moleque é aquilo? Caiu o paralisante! Olá, Temáquio! Sou Ria! Você está sendo abduzido! Meu Deus! Pequenininha falou pra eu não comer pamonha de chocolate! Agora estou delirando! Você não está delirando! Eu sou real e vou te levar audaciosamente aonde nenhum homem jamais esteve, a não ser de Silver Hawk! Socorro! Tem uma louca achando que é carnaval e está fantasiada de Fiona! Não é carnaval e nem sei quem é essa Fiona. Hoje é o dia da festa mais top da galáxia. Dia do Disco Voador! Não, hoje é dia de São João. E dia do Disco Voador também. E vim aqui contar essa festa. Nunca ouvi falar disso, mas tu tá dizendo... Polícia! Socorro! Ajuda! Para de pau, público macho. E as condições financeiras de um quadrilheiro não são as das melhores. E eu vou realizar um pagamento. Pagamento? Opa, esse ano foi muito cara. Quase não dancei. Qual é o serviço? Sou organizadora de casamentos de estrelas. E percebi que é a festa do dia do Disco Voador. Festa de São João, mestre Yoda. Tá. A festa de São João é a melhor festa de casamento nesse planeta. E eu vou te levar para me ajudar. Vai me levar para onde? Nós somos ao centro da galáxia para realizar o meu de duas estrelas. O casamento mais top da galáxia. Menina, que babado! Uma verdadeira viagem. Poderia ser de quadrilheiros. Se acham estrelas mesmo? Coisa finíssima! As principais estrelas do cosmos foram convidadas. A viagem é longa. Passaremos por planetas, luas, sóis e dezenas de estrelas que nos acompanharão até o nosso destino. Será lindo! E como a gente vai ao infinito e além? Num táxi lunar? No cometa Mambembe? Não! Os humanos criaram o melhor transporte interestelar. Em instantes, estaremos em órbita. Ok, aceito o desafio. E vamos dançar na quadrilha mais top da galáxia! Em 30 mil anos, luz virar à direita para centro da galáxia. Segura! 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 Seg
Cristo. Igual a vocês. Só que minha gravidade é tão forte que a
até a luz ser sugada por mim. Aí ninguém me vê. Ah, minha estrelinha, que bom que você chegou. Vê como tá linda a nossa festa. Ai, tá linda mesmo. Bem genuína, como eu sempre sonhei. Agora que percebi o tema desse casamento. É junino. Sempre quis ver uma festa junina. Sua aparência nas noites de verão. Vai ter quadrilha? Sempre assiste o ensaio dela. Sim, preparamos uma quadrilha marcial. Uma quadrilha de Marte? Não. Uma quadrilha de... Palhaçada podre! Seu Sheila, seu Sheila! A festa está pronta! Decoração, comida, danças juninas, mais de 1 bilhão de estrelas vieram! Só falta o padre para abençoar a união! Padre! Sim, o padre e tal! Ai, meu Deus! Como pude esquecer de trazer o padre? Ai, é agora que acontece outro Big Bang. Calma, minha estrelinha. Todo casamento de estrelas tem que ter uma baixaria. E dessa vez, as estrelas não têm culpa. Ei, é aqui o mesmo universo? Não! Vamos cancelar esse casamento agora! Ei, minha filha, eu não atravessei meia galáxia pra montar uma festa junina pra cancelarem só porque não tem padre. Vou dar um jeito agora! É muito asterisco se sentir na estrela, viu? Ei, tu! Tu não é a maior autoridade da galáxia? Que faz e acontece aqui? O top da galáxia vai realizar o casamento. Bora, adianta aqui! Eu vou fazer o quê? Sei lá. Não é a primeira vez que estrelas se unem. Fala do bonitinho. Pergunta se eles querem e usa tua gravidade pra juntá-los. Então vamos lá! Estrelas brancas! Sabendo de toda a beleza e perigo, que é a fusão de duas estrelas no espaço, e que serão, a partir deste momento, o único sistema estelar, a união mais top da galáxia. Vocês aceitam isso para toda a eternidade, até que aconteça outro Big Bang? Sim. Então, com toda a importância que as leis do universo me reservaram, eu vos declaro casados. Eu trago em mim um amor, tudo que é nosso, seu, só seu. Eu envio você é um reflexo de luz que me comove, ilumina, me encanta, é ser luz. Você traz uma energia quando vem, uma força que me faz sentir que eu venho, com vontade de mudar, mas te deixar. Hey!
minha quadrilha está linda. Gente, eu já tinha ouvido falar, né, na Top da Galáxia, mas não tinha visto ainda. Tá muito interessante essa proposta. Fiquei feliz em ver o nosso marcador